Boa noite a todos. Boa noite. Hoje, 13 de setembro de 2016, estamos reunidos em torno da obra Obreiros da Vida Eterna. Nós estamos no capítulo 9, Louvor e Gratidão. O que está acontecendo aqui? Nós recordamos, ficou bem lúcido. Nós estamos no mundo espiritual. Está acontecendo uma reunião mediúnica no mundo espiritual. Porque nós temos o Gotuso, que aqui na Terra foi um médico, e que hoje ele está trabalhando no mundo espiritual. Já está 10 anos no mundo espiritual trabalhando. Quando ele quer repousar, o Gotuso não tem condições de ir às esferas mais altas. Ele tem que ficar aqui na Terra mesmo, procurar um campo, algum espaço, porque na colônia que ele está inserido, nesse hospital que ele está inserido, que atende aos necessitados, é muito denso a vibração. Então, para respirar um pouco de ar puro, imagina, ele vem na terra, que está na crosta, né? Ele procura campos floridos, mata virgem, para ele poder ali conseguir relaxar um pouco, respirar. Por que que Gotuso não consegue as esferas mais altas? Porque ele carrega uma encrenca, ele não perdoou a esposa, a viúva. Por quê? Porque a viúva caiu na besteira de prometer que mesmo ele desencarnando, ela ia continuar fiel. Ele com 50, ela com 35, é para acabar. Obviamente que ela arrumou um fofo, que era o primo dele, que ficou sempre de olho na herança dele e na esposa. Então ele acabou adentrando na família, casou com a esposa, destruiu a herança, prejudicou os filhos dele. Então ele carrega muita mágoa e ele não consegue perdoar. E ele está trabalhando no bem. A mãe dele, de esferas mais altas, veio até essa colônia. Tinha como ele ver? Não. Nem ele, nem ninguém, por causa da densidade. Então, ela está se comunicando através de Luciana, que é a médium. Então, nós estamos participando de uma reunião mediúnica no mundo espiritual, onde esse espírito de uma esfera mais alta está vindo nessa colônia e está utilizando uma médium. E foi explicado por que ninguém conseguia vê-la, por causa da densidade da vibração do espaço. Aí vocês lembram por que a Asclepio teve que ser materializado dentro daquela caixa de cristal. Então a mãe tá se comunicando, todo esse diálogo que nós estamos ouvindo aqui nesse momento é através de Luciana, que é a médium. E a mãe falando, dando o maior puxão de orelha no filho e em nós. Então na semana passada nós paramos para a gente respirar e vamos voltar porque o puxão de orelha continua. Interrompeu-se a mensageira, que é a mãe de Gotuso, por um momento, parecendo coordenar a argumentação, e a mãe prosseguiu. É razoável que você demore nesse asilo de amor, colaborando na cura de desequilibrados mentais, longe dos círculos mais densos. Contudo, não pretende ganhar o mais além? Admite, satisfeito, o cárcere do estacionamento, malgrado o caráter do trabalho edificante? Não desejará libertar-se para libertar, efetivamente, os prisioneiros da ignorância? Não demandará o plano superior para ser mais útil aos que intentam galgar a escada reveladora da luz imortal? Não falo a você agora, dentro da afetuosa impertinência de mãe. Nossos laços, presentemente, em relação ao passado, são muito diversos. Somos ambos filhos do Pai Altíssimo. E creia que minha devoção por você não é menor. Não abandonarei as inclinações menos elevadas, não obstante justificáveis na tabela das convenções puramente humanas. E, em razão disso, venho ouvi-lo sobre os seus propósitos. Você tem cooperado, espontâneo e assíduo, nas tarefas do bem. É um trabalhador com direito a descobrir os próprios erros e a retificar o caminho que lhe compete. Ouça, porém, meu filho, e compreenda-me. Venho intercedendo junto às autoridades que nos regem os destinos para que a sua consciência desperte para a divina luz. O grupo doméstico, amado e inesquecível, espera por você na preparação da felicidade por vindoura.
Essa foi só advertência, agora vou levar ela para pegar na nossa orelha, porque agora nós vamos ponto a ponto, bora? Então continua, mames falando. É razoável, se compreende que você demore neste asilo de amor, colaborando na cura de desequilibrados mentais. Muito bonito o trabalho que tu estás fazendo, é razoável esse trabalho, ok? Longe dos círculos mais densos, porque teria lugares piores. Em relação ao que ele está trabalhando, está fazendo serviço assistencial, existem lugares piores, então beleza, ok? Contudo, não pretende ganhar o mais além? Tu vai ficar nessa vidinha aí? Esse trabalhozinho todo tempo? Tu não pretende alçar voo, não? Fazer trabalhos maiores? Porque se tu não fizer o teu movimento interno, não vai ter como fazer mudança, tu vai ficar nesse trabalhozinho aí. É a primeira cutucada que a mãe dá. Admite, olha o que ela diz, satisfeito o cárcere do estacionamento, malgrado o caráter do trabalho edificante, apesar do trabalho edificante. É aquilo que nós fazemos. Não, é só um espírito imperfeito. Nós, aquilo aqui, ó. Não pretende ganhar, mas admite satisfeito. Reconhece o erro com satisfação. Quer ver uma das coisas mais ridículas? É você ouvir da boca de um espírita isso. Na próxima encarnação eu resolvo isso. Isso mostra que o espírita não entendeu o espiritismo. Eu não tenho o direito de deixar para outra encarnação. É por isso que eu fui chamada para a doutrina espírita. Que é para dar uma acelerada hoje. É o trabalhador da última hora que diz, não, não vou trabalhar hoje não, amanhã eu trabalho. Na vinha do Senhor. Tudo tem seu tempo, não chegou o meu ainda. Não chegou o meu ainda. Então, não cabe. Ela diz assim, contudo não pretende ganhar mais além. Admite satisfeito o cárcere do estacionamento. Porque está parado, você não está evoluindo. Ele está trabalhando? Tá. Ele está evoluindo? Não. É por isso que nós nos arvoramos dentro do movimento espírita. Essa coisa. A criatura vem segunda, terça, quarta, quinta, sexta, faz sopa, aí faz não sei o quê, e faz o chá, e atende isso, e atende aquilo, e faz um monte de trabalho. Quando a dificuldade bate na porta desse trabalhador, ele se desestrutura totalmente. Porque ele esqueceu de fazer o trabalho interior. A casa dele está fundada sobre a areia. O primeiro temporal vai levando tudo. A bandeira é fora da caridade, não há salvação. O que nos falta entender é o que é caridade. Que nós ainda não entendemos o que é a caridade. O que diz o Evangelho? A caridade mais fácil é a caridade material. A caridade que exige muito mais e que nos promove uma mudança interior é a caridade de ordem moral. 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 Essa é a maior caridade. O que eu fiz ontem, não importa. Está feito. Ninguém pode voltar atrás para fazer um novo começo. Mas o que eu faço hoje, isso importa. Porque eu posso construir um novo fim. É só lembrar o nosso irmão Paulo. Apareceu Jesus. Saulo, Saulo, por que me persegue? Saulo iniciou toda uma perseguição dentro de Jerusalém aos cristãos. Mandou matar Estevão. Saiu confiscando e liberando, prendam todos os cristãos. E aí aconteceram os abusos. Quando Jesus apareceu a ele, que ele perguntou, quem és tu, Senhor? Ele sabia que era algo celestial, mas ele não sabia quem era. Não tinha Facebook para ver a foto. Quem és tu, Senhor? Eu sou Jesus. Ele chorou copiosamente. Meio dia, no sol de meio dia do deserto de Damasco. As portas de Damasco. E ele começou a pensar na leseira, na besteira que ele estava fazendo. E Jesus disse, não te recalcitre contra os aguilhões. Não te revolta contra o chamado que tu estás levando agora.
E aí ele pergunta: que queres que eu faça? Aqui você, o que, que eu tenho que fazer para resolver, para corrigir os maus feitos? Jesus, levanta-te. Porque deitado ninguém resolve nada. Primeira coisa é levanta-te, te põe na condição de eu quero mudar. Entra na cidade, lá eu te direi o que tu deves fazer. Então, eu não tenho que ficar me lamentando pelos erros do passado. Passou. Eu tenho que me preocupar com o hoje. E eu não posso e nem tenho o direito de dizer eu vou deixar para a próxima encarnação. Porque com as informações que nós temos, a cobrança interna será muito maior. Então aqui ela coloca: não pretende ganhar o mais além? Admite satisfeito, com alegria, o cárcere do estacionamento. Apesar, né, do caráter do trabalho edificante, está fazendo trabalho, mas tu está parado, tu não evoluiu. Tu continua a mesma pessoa de sempre. Qual foi o maior trabalho que Jesus fez? Você viu ele montar uma creche? Fazer um panela de sopa? Qual foi o trabalho do nosso Senhor Jesus? Evangelizar. Despertar consciência. Finalzinho da tarde, chegando da barca, depois da pesca, já tinha uma multidão. Ele se assentava na barca e ali ele começava a evangelizar. E era impossível ouvir Jesus e sair dali tal qual como chegou. Então que nós possamos ir nesse barco, não ficar para trás. Não vamos deixar para... Não vamos nos acomodar, nos sentir satisfeitos, né? E começar a fazer um trabalhozinho farmigueto. É indispensável fazer o meu movimento interior, que provoca dor, mas que provoca libertação. Quando você passa muito tempo com correntes, você se adapta e se acostuma a puxar a corrente. E às vezes ela está tão fincada em ti que tirá-la provoca muita dor. Continua ela, mãezinha. Não desejará libertar-se para poder libertar? Como é que eu vou libertar a consciência se eu ainda não consegui libertar a minha mente? Como é que eu vou falar de perdão se eu ainda não consegui perdoar? Não demandará o plano superior? Não desejará libertar-se para libertar? Efetivamente os prisioneiros da ignorância? Efetivamente os prisioneiros da ignorância. É a maior ignorância. Não demandará o plano superior para ser mais útil aos que intentam galgar a escada reveladora da luz imortal? Não demandará o plano superior para ser mais útil aos que intentam galgar a escada reveladora da luz imortal? Fazer um trabalho maior, mais profundo, mais profícuo. Que convite, né? Diz a mãe: não falo a você agora dentro da afetuosa impertinência de mãe, porque mãe passa a mão na cabeça, acostuma mal, não dá uma pressionada e depois fica. Eu disse: olha, eu não estou te falando como essa mãe, não. Estou pegando pesado mesmo. E tenho que pegar. Não falo a você agora dentro da afetuosa impertinência de mãe. Nossos laços, presentemente, em relação ao passado, são muito diversos. Somos ambos filhos do Pai Altíssimo. Então, aqui são dois irmãos. Eu estive na terra na condição de mãe, mas agora, nesse momento, sou tua mãe, sou tua irmã. E creia que minha devoção por você não é menor. O fato de eu estar na condição de irmã não diminui o amor que eu tenho por você. Não abandonarei as inclinações menos elevadas, não obstante justificáveis na tabela das convenções puramente humanas. Porque ele diz assim: poxa, mas ela jurou fidelidade. E eu fui esposo fiel. E olha como ela está.
justificações humanas. Não abandonarei as inclinações menos elevadas, não obstante justificável na tabela das convenções puramente humanas. E, em razão disso, venho ouvi-lo sobre os seus propósitos. Você tem cooperado, espontâneo e assíduo, nas tarefas do bem. É um trabalhador com direito a descobrir os próprios erros e a retificar o caminho que lhe compete. Ouça, porém, cabeção. Compreenda-me. Venho intercedendo junto às autoridades que nos regem os destinos para que a sua consciência desperte para a divina luz. O grupo doméstico, amado e inesquecível, espera por você na preparação de felicidade por vitória. Ou seja, o grupo familiar, esse teu grupo, está aguardando por ti. É necessário voltar, é necessário fazer as pazes. As palavras pronunciadas exprimiam enorme bagagem de considerações que ficariam por dizer. Cada conceito envolvia-se em significativa onda de pensamentos, que evidenciavam, de modo indireto, os sagrados afins de visita materna. Após longa pausa, Letícia, a mãe, indagou delicadamente. Que responde, filho meu? Fez-se comovedor silêncio. Percebemos que Gotuso chorava. Nós também. Entre a respiração apertada e os soluços mal contidos. Ao termo, ao final de alguns instantes, replicou Gotuso humildemente. Minha mãe, minha boa mãe, estou pronto. A comunicante, cuja presença sentíamos sem ver, eles estão só o quê? Ouvindo. Através de? Luciana Médica. Por causa, ela tem essa predisposição. Quer dizer que ela é mais evoluída do que Zenóbia? Não. O problema é o local que eles estão inseridos. A densidade do local. E ela tem essa predisposição. E a Zenóbia falou, vamos utilizar os recursos de Luciana. Para que, que eu vou aqui forçar se eu tenho um instrumento para fazer esse trabalho? E foi o que Luciana fez. E todos estão ouvindo o diálogo da nossa irmã Letícia. A comunicante, cuja presença sentíamos sem ver, tornou visivelmente emocionada. Rendo graças ao Senhor pela sua compreensão. Sim, meu filho, organizaremos todas as medidas indispensáveis. Voltará em breve ao agrupamento familiar. Prepare-se, considerando a luta imprescindível à iluminação. O Instituto Doméstico, legitimamente considerado, é celeiro de supremos valores educativos para quantos procurem os interesses divinos acima das cogitações humanas. O lar terrestre é bendita forja de redenção. Forja é oficina, tá, gente? Reencontrará as simpatias e as antipatias de outro tempo, oferecendo possibilidades felizes de ajustamento emocional. Recapitule mentalmente as lições aprendidas. Peça a inspiração de Jesus e disponha-se a partir tranquilo. Não desanime diante do serviço a fazer. Somos milhões de criaturas disputando o ensejo de santificar sentimentos. No passado, raras vezes procedíamos em obediência aos ditames da lei. Se exteriorizávamos estima, perdíamos em excessos de paixão, como perdulários gastadores do, né, afeto. Se manifestávamos atitudes de corrigenda, cedíamos à cegueira do ódio, como cultores do exclusivismo feroz. É necessário regressar ao curso,
para conquistar o equilíbrio espiritual necessário à elevação. Vocês conseguiram acompanhar a quantidade de informação nessa frase dela? Vocês viram a quantidade de informação? Essa mulher é muito inteligente. Olha, ela é de uma inteligência. Olha uma mãe dessa. Sabe? De uma sabedoria assim, impressionante. Primeiro ela retrata o lar como uma oficina. Qual é a função da oficina? Fazer reparos, consertar, né? Aprendizado. Qual é a função da oficina? Ensinar. Consertos. Reparos. Reencontrarás. Reencontrará as simpatias e as antipatias. De outro tempo. Oferecendo possibilidades felizes de reajustamento de ordem o quê? Emocional. Então, gente, essa é a dica. Se tu olhar pro teu lar e tá tudo harmonicamente maravilhoso, tu pode olhar pro céu e ser duas coisas. Primeiro, Senhor, de duas, ou eu ainda não tenho estrutura para me reabilitar com o mal que eu já fiz em relação a outras pessoas, e eu já tô em stand-by, ou eu já cumpri aquele teu mandamento de angariar as amigas. Porque toda pessoa a quem eu fizer mal, e que essa pessoa nutrir qualquer sentimento contrário à lei do amor para a minha pessoa, tenha certeza que nós vamos nascer embaixo do mesmo teto. Isso é regra. Enquanto estão no caminho. Por isso, quando nós encontramos, às vezes, relacionamentos familiares extremamente difíceis, pode observar que são grupos de reajuste. Às vezes, uma filha que persegue o pai, que persegue mesmo, com certeza é uma amante do passado. Eu acho é bom. Vem para dentro de casa, que é... Vai arrumar outra amante para você ver só. As meninas também. Às vezes aquele filho que quer tomar conta da mãe como se fosse o dono da mãe. Tem mais ciúme da mãe do que o marido. É o amante do passado. Às vezes o marido extremamente possessivo que está na condição de filho para tentar santificar esse sentimento. Então, cola no Jesus, no nosso Senhor Jesus, quando ele diz, angariais a mim. Não arruma encrenca. Porque essa encrenca vai vir para debaixo do mesmo teto. O lar terrestre é bendito, oficina de redenção. Reencontrarás as simpatias e a antipatia de outro tempo. Oferecendo possibilidades felizes de reajustamento emocional. O grande, ele está voltando para essa família por quê? Porque tem que ser reajustado. Porque ele ficou com raiva da esposa. E ficou com raiva do primo. Se ele não tivesse ficado com raiva de ninguém, pronto. Pronto. A mãe deu uma advertência. Ele já perdoou? Não, ele se predispôs a reencarnar. Quando ele conviver, talvez seja o avô, que seria o rival, né? E a esposa já na condição de avó, vai ser um relacionamento complicado desse netinho. De volta conta uma história de um... Acho que você já conhece, do padeiro, o dono da padaria, que tinha uma senhora e um filho. E ele exigia muito trabalho dessa senhora, não remunerava, dava casinha no final da padaria, né, no final do quintal, e a alimentação ele já achava bastante. A moça, como acordava 4 da manhã e ia dormir 1 da manhã, fazendo pão, aquela confusão, acabou adquirindo pneumonia e foi a óbito. Antes dela desencarnar, tinha um filho. O filho acabou ficando na casinha, era um rapazinho. E esse menino, pelos excessos também de trabalho, acabou adquirindo a pneumonia e veio à morte. A mãe conseguiu perdoar, o menino não. O menino procurou, de uma encarnação, virou um obsessor do padeiro. E agrediu a filha dele. A filha dele incorporava, ele incorporava na filha, a menina se batia, era um escândalo, tinha que segurar esse menino. E certa feita, ele pegou a filha, desesperado, foi em Salvador, e levou até o Centro Espírita do Divaldo Franco. Chegou lá na camisa de força, acompanhado de 2 funcionários. E quando o Divaldo olhou, o senhor muito, muito, muito autoritário, queria que o Divaldo atendesse, lógico, olha, eu vou atendê-la, mas
Antes eu vou atender a fila, porque chegou primeiro do que ela. Mas o caso é grave, se eles também, tanto é que chegaram primeiro. Terminou, tudo chegou. Quando o Divaldo olhou para a moça, ele viu que a moça estava literalmente incorporada. E aí ele olhou para o espírito e disse para o... Soltem ela. Senhor, ela vai quebrar tudo. Pode soltar. Tirou a camisa de força, ela veio para cima dele. Ele segurou nas mãos e olhou para o espírito e perguntou... Por que você está fazendo isso com essa moça? Aí o espírito tomou um susto, que até agora ninguém tinha falado com ele, né? Você está me enxergando? Sim, estou me enxergando. Por que você está fazendo isso? Isso falando através da menina. Por causa daquele ali, ó. Apontou para o pai. Cadê esse daí? Aí foi e contou toda a história dos abusos, né? Dos excessos de trabalho, que a mãe dele havia morrido, ele também. E disse, agora eu vou matar a filha dele, vou levar junto, que é para ele sentir a dor. Ou seja, começou todo o tratamento espiritual, de vada desse espírito, foi para reuniões mediúnicas, atendeu várias vezes, para tentar trabalhar o perdão. Nunca comentou absolutamente nada, até esse menino se preparar para reencarnar. Porque a filha ficou boa, ficou curada, arrumou um namorado, levou para o Divaldo conhecer. Depois se casaram, o Divaldo apoiou. Ela engravidou, quem era? Aí o avô foi reclamar com o Divaldo. Esse menino não gosta de mim, Divaldo. Eu abraço ele, ele arranca minha barba, Divaldo. Ele me empurra e diz, põe no chão, põe no chão. Imagina. Ah, mas eu tenho uma notícia boa. Eu fiz uma caderneta de poupança para ele. Ele deposite bastante dinheiro lá para devolver o que você roubou. Então, tu imagina se você arruma 10, 15 inimigos, pessoas que carregam ódio de ti. Pensa essa turma todinha embaixo do mesmo teto. Desejando. É para acabar. Recapitule mentalmente as lições aprendidas. Peça a inspiração de Jesus e disponha-se a partir tranquilo. No passado, raras vezes procedíamos em obediência aos ditames da lei de Deus. O que a gente fazia? Se exteriorizávamos estima, o amor, a gente carregava logo para o quê? Perdíamos na paixão. Você estava gostando do fofo, tá legal, daqui a pouco você já está apaixonada, descambiou tudo, perdeu a cabeça, já está matando, está fazendo tudo por causa do fofo. De uma estima, tu transformou num verdadeiro tormento. Isso só acontecia no passado, isso hoje não acontece mais. Não é verdade? Como gastador de afetos. Se manifestávamos atitudes de corrigenda, cedíamos à cegueira do ódio. Você ia corrigir alguém, conduzir, apontar o dedo, você já ia ao ódio. Como cultores do exclusivismo feroz. É necessário regressar ao curso para conquistar o equilíbrio espiritual necessário à elevação. Gotuso, em lágrimas, não conseguia falar. A genitora, todavia, deixando-nos perceber que ele captava os mais íntimos pensamentos, acentuou depois de mais longo intervalo. A esposa dedicada que deixou na crosta não poderá servir-lhe de mãe. Entretanto, ser-lhe-á carinhosa e experiente avó. Seu adversário gratuito. Pobre homem que se entregou à inveja e à ambição destruidoras. Receberá seus beijos infantis e com eles os eflúvios do seu perdão renovador. Que coração enganado pelos maus sentimentos não se dobrará entre as mudanças da vida? O ex-inimigo penetra agora no declínio das ilusões. A velhice. Declínio das ilusões. É a velhice, conhece? Que nós nos iludimos uma vida inteira, nos achando bam, bam, bam. A mãe velhice vem chegando, vai vindo a ilusão. Olha, eu nem era tanto assim. Eu nem era o super-homem, né? Nem estava com essa bola toda. Olha no espelho então, chega de... Ah, meu Deus. O corpo está em declínio da desilusão. Sua alma atravessa atualmente o pórtico que dá acesso à velhice do corpo temporário.
em vez de lembranças doces que lhe afaguem o espírito, curtirá aflitivas reminiscências. Sua presença atenuar-lhe-á os pesares. Enquanto as doenças do desequilíbrio lhe vergastarem a carne e as recordações penosas lhe castigarem a mente, será você o neto consolador, mensageiro de paz em forma de criança. Ajudá-lo-emos a consagrar-lhe atenção e carinho. No desencanto do corpo cansado e na ternura infantil, o espírito consegue sublimes realizações para a vida eterna. Olha que interessante, a bênção da infância, né? E até a criança dentro de casa. Quantos avós não modificam, fica até vestado, né? Casa, né? Modifica tudo. É verdade? Para que a chegada daquele bebezinho, daquela criança, né? Muda totalmente, né? Tem vó que fica aquela coisa. Vô também. Tem vô que... Abre mão de tudo. Abre mão de tudo. Novo intervalo da visitante que continuou em seguida. Seu futuro pai, na efêmera existência humana, coração particularmente amado do seu, receberá concurso amoroso e decisivo de um filho muito caro, elevando-se à nobilitante altura moral pelo sagrado estímulo de sua companhia. Sua volta infundir-lhe-á mais respeito ao mundo e aos semelhantes. Desejará cultivar virtudes e valores, a fim de que você lhe abençoe a paternidade. Chorará com as suas dores, rir-se-á com as suas alegrias, sentir-se-á novo homem, ao contato de suas mãos pequeninas. E quando você cuida, é impossível não amar. O amor não é um pozinho que chega, cai o pozinho, a paixão não, você vai se apaixonar pela forma, pelo físico, pelo jeito, você pode se apaixonar, mas o amor, ele só surge com a convivência. E quando você cuida, por isso que mãe ama tanto o filho, porque ela vê que ele precisa dele e ela passa a cuidar, e esse cuidado 24 horas vai o quê? Desenvolvendo nela o amor. Por isso que Madre Teresa amava tanto, porque ela cuidava dos seres humanos. Então o amor, ele não surge, ele se desenvolve com a minha ação no bem. Entendemos isso? Chorará com as suas dores, rir-se-á com as suas alegrias. Sentir-se-á novo homem ao contato de suas mãos pequeninas. Seu esforço futuro após as realizações que vem levando a efeito. Beneficiará todo o grupo familiar em abençoada tarefa que não pôde realizar na condição que passou. Oh, meu filho, haverá ventura maior que a de liquidar nossos débitos e partir unidos para os júbilos do cântico imortal de integração com a divindade? Outras escolas mais belas esperam por nós. Outras glórias nos felicitarão para sempre. Sigamos para Deus. Nesse ponto, interrompera-se-lhe a palavra, talvez absorvida pela emoção profunda. Respeitoso e humilde, Gotuso rogou à irmã Zenóbia lhe permitisse aproximar-se. Obtido o consentimento, avançou para a poltrona em que Luciana, que era médium, traduzia a personalidade materna e ajoelhou-se, beijando-lhe as mãos. Letícia, bondosa, recomendou ao filho. Vocês entenderam o que ele fez, né? Se aproximou do médium. O Arnaldo Rocha conta que quando a sua esposa se comunicava através do Chico, que era a... Qual é o nome dela? Memei, obrigada. Quando o Memê se comunicava, ele mesmo conta isso, está no YouTube, diz que a primeira vez que ele olhava para o Chico, as feições de Chico se modificavam, né? Que é aquilo que a gente chama de possessão, né? O espírito toma uma posse do corpo. E ele olhava, ele disse que não se conteve, ele foi só beijar. Chico incorporado, ele beijava. Também a saudade de sua esposa, né? Letícia Bondosa recomendou.
Levante-se, meu filho. Sei que você me ama intensamente. Todavia, há irmãos nossos que lhe esperam a estima e a compreensão. Não venho sozinha ao seu encontro. Enquanto me dispunha a visitá-lo, solicitei o comparecimento de alguém dos círculos mais densos para colher a certeza de suas disposições. Para nossa felicidade completa, não basta que você me beije e admire. É indispensável que se aproxime fraternalmente daqueles a quem ainda não sabe amar. Alguém confabulará conosco dentro de minutos breves. Abrir-se-ão as portas desta casa de bênçãos em benefício de nossa congregação familiar. Espere. Vai ter uma visita de um espaço denso. Mantinha-se gotoso em ansiosa expectativa em face das singulares observações, surpreendendo-nos a todos, poucos segundos após, duas senhoras penetraram o recinto. A que apresentava maior número de anos revelava alta posição de orientadora, na luz que a circundava, né? Circulava. Mas a segunda mostrava a obscura condição de alma encarnada em temporário afastamento do corpo por meio do sono físico. Alguém adormeceu, pegaram essa criatura e levaram agora para bater um papo com Gotuso. Reconheceu Gotuso de longe e evidenciando incontestável deficiência de disciplina emotiva, estendeu-lhe os braços descontrolada e inquieta da dama. Gotuso, Gotuso, que felicidade este reencontro! Parecendo, porém, perturbada pelo choque das lembranças relativas à diferente situação que o desprendimento do primeiro esposo lhe trouxera, acrescentava aflita. Não me queira mal, ajude-me, por amor de Deus, não me abandone, não me abandone. Dolorosos soluços rebentavam-lhe do peito. O interpelado quedou silencioso, atendendo talvez a íntima angústia que o dominava. Mas Letícia interveio generosa, erguendo-se firme, recolheu a nora nos braços e tranquilizou-a. Venha, Marília, venha ao meu coração. Sabemos quanto tem sofrido na silenciosa depuração espiritual. Nunca fomos surdos aos seus rogos e conhecemos, de perto, a extensão das provas amargurosas que lhe colheram a alma sensível. A visitante da crosta terrestre contemplava a benfeitora enlevada e feliz, sentindo-se na presença de um anjo bom, já que não conseguia coordenar raciocínios para compreender o fenômeno em curso. Através da luminosidade de seu olhar, observávamos a aventura que lhe banhava o espírito, jubilosa, alegre, ao contato de tão belo entendimento. Depois de acariciá-la com meiguice materna, a venerável amiga dirigiu-se ao nosso companheiro, acentuando: meu filho, não queria você abraçar-me e beijar-me? A mãe. Acredita que a esposa terrestre mereça menos que eu? Uhum. Admite ainda que a mãe de seus filhinhos, estremecidos, saudosa e devotada, tenha sido ingrata ao seu desvelado amor? Continuará esquecido do bem para agravar o mal? A viúva na crosta, em muitas ocasiões, deve aceitar o segundo matrimônio com sacrifício necessário, por supremo respeito ao consorte que partiu. Retire dos olhos a venda do egoísmo que lhe vem interceptando a visão e interprete com naturalidade as exigências da vida terrena. Só uma observação com desenho. Admite aí, aqui, queria dizer assim, continuará esquecido do bem para agravar o mal? A dica é,
Porque ele só lembra do mal, né? Mas, poxa, ela teve um monte de atitudes boas. Por que tu te fixar e divulgar só o mal? Te fixa no bem que ela fez. No gesto conciliador, confiou-lhe a esposa, acrescentando. Vai aproximando assim a fofa do povo, entendeu? Ajude-a para que você possa ser ajudado. Não recuse a lição, porque o futuro virá aclará-la inteiramente. Magnetizado, talvez, pela carinhosa advertência materna, Gotuso abriu os braços e recolheu-a solícito, na atitude de irmão, compadecido e desvelado. Marília observava-o em êxtase. Oh, que sonho bom! Exclamou sob indefinível expressão de ventura. E relanceando o olhar pelo salão em luz, dirigia-se a nós outros comovedoramente. Tenho medo de minha velha habitação. Ah, por favor, enviados divinos, não me deixeis voltar nunca, nunca mais. E relanceando o olhar pelo salão, então ela falou, compreendendo que a nora, temporariamente liberta do corpo, entrava num domínio vibratório prejudicial à organização psíquica, em virtude dos deveres que lhe cabiam na esfera carnal. Letícia considerou, retomando a si. Ei, menina, presta atenção, né? Ouça, filha, é preciso que você não se detenha por mais tempo. Não pode permanecer entre nós antes que os eternos desígnios se manifestem nesse sentido. Volte, porém, ao lar distante, convencida de nossa afeição sem mácula. Nossa tranquilidade seguir-lhe-á os dias terrenos. Não lhe faltará cooperação. Se não pode acompanhar o esposo querido, pela inoportunidade de semelhante desejo, alegre-se e confie no poder divino, pois Gotuso irá ao seu encontro. Em breve, Marília, seus beijos orvalharão de amor e ventura um rosto pequenino que sintetizará para as suas esperanças de avó, verdadeiro mundo de felicidade redentora. Com certeza, ele vai ser filho de um dos dois filhos dele. Você imagina essa avó babando esse menino. Ela tem um carinho enorme por ele. Vai ser aquela avó que vai querer colocar a mãe do lado e dizer, deixa que eu tomo conta. Emocionada pela alegria, interrogou a pobre alma. Gotuso, perdoou-me? Ele nunca sofreu ofensa alguma de seu coração delicado. Adiantou-se Letícia bondosa. E lembrar-se-á sempre, com desvelo e ternura, da companheira fiel que lhe amparou os filhinhos amados e lhe honrou o nome entre renúncias e sacrifícios ignorados. Oh, oh, que felicidade! Reparei a interlocutora afogada em pranto de júbilo e reconhecimento, que nesse momento ela fez um trabalho dela de auto perdão. Ela carregava uma culpa muito grande. Ela disse, Gotuso me perdoou. E você fez alguma coisa de errado? Você não fez nada de errado. Você cuidou dos filhos, já era viúva mesmo. A lei garante, pode casar de novo. Já deu uma aliviada, porque ela carregava a culpa. Porque lembra, por que ela carregava a culpa? Porque ela prometeu que ia ser fiel. Porque ela prometeu que ia ser a fidelidade. Afagando a fronte do filho, que também chorava sob forte emoção, Letícia rogava-lhe. Diga-lhe, meu filho, quanto a amamos, tranquilize-lhe a alma sensível e afetuosa. É, mãe, realmente, o que ela está fazendo aí? Está preparando a reencarnação. Será muito melhor para essas duas almas, principalmente para ele, reencarnar já tendo realizado o perdão. Que a maior mágoa dele é para com ela. E a mãe está fazendo esse ajuste já para preparar essa criatura a retornar à terra. Tal como uma criança vencida, nosso irmão assegurou. Vamos só ver o que ele assegurou aí. O amor dele é eterno. Vamos lá. Marília, nunca resgatarei minha dívida com o seu devotamento.
regresse confiante, enquanto preparo minha própria volta. Brevemente, com o auxílio de Deus e de nossa abençoada mãe, estaremos de novo reunidos na terra. Peça energias para mim em suas orações de serva incompreendida. Está você em vias de terminar a dolorosa prova de resgate, ao passo que vou recomeçá-la. Sou eu, portanto, agora, quem suplica auxílio e proteção. Espere-me, não desfaleça. Aprenderemos a refundir sentimentos, purificar laços afetivos, santificar impulsos e, sobretudo, abençoaremos quem nos feriu aparentemente, amparando o suposto inimigo, a fim de que nos convertamos em sinceros irmãos um dos outros. Viu a evoluída? Viu a evoluída? Também da força. Cenas do próximo capítulo. É a última página do próximo capítulo da outra semana, tá bom? Aí nós já vamos entrar, já nos preparamos para o fogo purificador. Nós temos que ter o fogo purificador dentro do lar. Muita informação? Vamos orar? Vamos agradecer a Jesus. Aproveitar que a nossa irmã Rosa está aqui ao nosso lado, para nos conduzir numa prece gostosa. Nós, assim, profundamente agradecemos a presença dos amigos espirituais, porque o trabalho não é eu, o trabalho é nós. Então, é o nosso trabalho. Cada anjo da guarda se alegra muito com a presença de vocês aqui. Dizer, puxa vida, olha, o Augusto está aqui, a Luciana está aqui. Como é bom eles estarem ouvindo isso aqui ainda encarnados. Né? Então agradecemos aos amigos espirituais, a Jesus. E vamos envolver a nossa irmã Rosa, que é ela que vai nos conduzir na oração essa noite. Querido amigo Jesus, estamos aqui reunidos, Senhor, em Teu nome. E nesse momento, agradecemos pela noite de hoje, pelas lições aqui aprendidas. E agradecemos principalmente, Senhor, porque estamos aqui na escola para o aprendizado. Com as lições da noite de hoje, que as reflexões fiquem, para que nessa noite nós pensemos nas nossas atitudes, a quantas anda o nosso amor, a compreensão, o perdão para com o outro. Que possamos realmente refletir e tomar novas atitudes na nossa vida, para que assim, Senhor, com esses estudos, com essas reflexões, com todo esse aprendizado, possamos ter uma nova atitude e que assim possamos conviver melhor com os nossos, para que assim possamos sair do plano encarnado com uma situação melhor, com todo esse aprendizado que temos aqui e que nossa vida se torne realmente mais enriquecida e que possamos assim auxiliar quem está ao nosso redor. Muito obrigado, querido amigo Jesus. Muito obrigado aos amigos espirituais que aqui estão nos auxiliando. Que todos possam ir em paz e que as reflexões fiquem para hoje, para amanhã e sempre, mas que as atitudes sejam realmente presentes em nossas vidas. Obrigado, querido amigo, e que assim seja.